O divino amor está transformando meus relacionamentos em expressões de amor externamente. O amor de Deus está sempre disponível, mesmo se nos encontramos em conflito. Percebo que ao surgir dificuldade entre uma pessoa e eu, é porque esse dom supremo não está sendo expresso de forma elevada. Procuro entrar em silêncio auscultativo e, com sincera entrega, volto-me para o próprio interior e uma luz curadora me envolve e me inspira como agir e me relacionar, evitando a desarmonia. Proponho-me assumir um novo compromisso, isto é, aplicar a empatia, ouvir com compreensão e boa vontade. Essa postura me leva a constatar com muita gratidão a transformação do meu relacionamento, no qual suscito o amor de Deus, curador e transformador, reconhecendo e honrando a divina presença do outro em mim. Quando agimos através da personalidade somente, é que se geram os conflitos, porque a persona é separatista. É imperioso que reservemos tempo diário para aquietar e saber que somos um com Deus. Peço com humildade que o Pai Amor ajude-me na disciplina diária de buscar e aspirar essa união, até que ela se cumpra e me revele conscientemente. Deus é e eu sou. Muito obrigada, meu.